vocês. No vídeo de hoje, eu estou aqui pra gravar pra vocês um vídeo de fazendo slime. Bom, galera, nesse vídeo eu vou usar um pouco de ingredientes diferenciados, né? Já volto. Pronto, já voltei. Já vai caprichando no like, já vai deixando bastante like, porque a nossa meta é 6 likes. Eu tô contando com a ajuda de vocês. Então, solta a vinheta. Galera, vou dizer os ingredientes e as coisas de preparo. Você vai precisar de um recipiente, qualquer recipientezinho, peguei esse rosa. Uma colher. Você vai precisar também de cola, que é o essencial, olha. E você vai precisar de bicarbonato, mas se quiser não precisa, mas tudo bem. E água boricada. E é só isso que você precisa. Mas se você não quiser, você pode deixar. Eu vou deixar com cor. Peguei um corante roxo e um glitter dourado, quer dizer. Mas, gente, você pode deixar ela branca. Você pode fazer também ela com cor de tinta. Onde eu fazia com tinta. Até hoje eu faço, né? Mas eu comprei um corante, então eu quis fazer com corante. Então, bora lá. Vamos começar pondo a cola. Gente, é meio dura, né? Eu abri essa cola ontem com maior facilidade. Ontem foi meu aniversário, galera. Mas eu falo uma coisa pra vocês, gente. Meu aniversário já tinha passado, mas eu fiz dia 22. Porque, na verdade, meu aniversário mesmo é dia 16. Gente, olha isso. Tô pondo a cola. Eu vou deixar fazer esse tema, tá bom? Eu acho que até botei demais do que eu devia, né? Tem mais um pouquinho aqui de volta. Gente, porque, sério, desperdiçar a cola não é legal. Tá bom, tá bom. Botei a cola, botei a cola. Gente, olha a bagunça que eu faço. Olha isso, meu irmão. Gente, a vida. Passa aqui na mesa, né? Só que eu passo embaixo, galera. Pronto. Agora a gente vai pôr o corante. Você pode também usar espuma de barbear também. Hidratante. Eu uso, mas eu não vou usar. Bora pôr aqui o corante. Eu ainda não sei ele, gente. Eu só tirei a tampa, aquele bichinho dele, sabe? Aí vamos botar. Eu quero... eu só tenho um corante roxo. Mas dá pra fazer várias cores. Dá pra fazer roxo claro, roxo escuro e roxo. Tá bom. Ai, não acredito, gente. Que desastrada eu sou. Agora minha mão vai demorar séculos só pra sair isso aqui. Galera, é a vida, slime é assim. Meu Deus, pausa. Peguei aqui um pano, tô limpando. Desculpa, tô limpando. Ó, saiu mais do que estava, né, o pano. Vou botar aqui o pano na pedra. Agora, com muito cuidado, vamos pôr o corante. Tá bom assim. Muito cuidado, agora vamos mexer. Ai, gente, sabe que eu nunca fiz assim uma slime com corante? E vocês já fizeram? Comentem. É a minha primeira vez. Ó, gente, eu queria um rostinho claro e ficou a cor mesmo que eu queria. E eu gosto muito dessa cor porque ela é grossinha e eu acho melhor. Não, pra você. Gente, desculpa o barulho porque minha mãe botou o som. Essas músicas foram do meu aniversário. Aí ficou esse som. Olha, gente, qualquer coisa aqui. Aí fica assim, né? Pronto. E agora eu vou pôr o glitter. Eu vou pôr esse glitter aqui dourado. Eu vou pôr pouco porque é da minha irmã, mas ela deixou. E também eu não quero um glitter muito forte. E eu não gosto de botar depois o glitter porque acho que fica saindo da mão. Prefiro botar agora, entendeu? Mas olha esse dourado, galera, que lindo. Tá bom. Vou botar agora tampar, né, o corante não. O glitter. Olha, gente, isso que lindo.
Gente, tá olha o dourado, que lindo. Gente, vamos ver esse dourado, ele é lindo. Tá um roxo bem fashion, maravilhosérrimo e chique, né? Olha isso, gente, que lindo! Galera, vocês gostaram? Comentem, eu amei! Tá com uma cor maravilhosa. Aí agora eu vou pôr, vou pôr cola de novo, né? Agora um pouquinho de bicarbonato, porque o bicarbonato de mais ela fica dura. Pronto, só isso que eu boto de bicarbonato. Pronto, ó, tampei. Aí vai mexendo. Gente, vocês gostam de fazer slime? Comentem, porque eu adoro também. E da slime você tem que ter muita paciência. Eu já não sou muito paciente, não. Vocês estão pacientes, galera? Assim, eu boto, vocês gostam de água brincada. Gente, agora eu vou ser bem paciente, vou tentar ser paciente, porque eu não quero que essa slime fique dura, porque ela tá maravilhosa. Tá bom, vamos mexer agora. Você e eu. Eu tô cantando a música, né? É isso, gente, que eu faço. Olha, vocês acabaram de ver o tanto de coisa que eu botei, isso aqui. Ontem minha amiga me deu esse chocolate pra gente, porque eu falei assim, tava indo no mercantil com ela, né? Aí ela disse, ainda nem sei o que eu vou te dar de presente. Eu deixei, pode me dar cola, que eu aceito. Pode me dar cola, gente. Aí ela foi e falou, não sei. Mas dá um litro de cola, só porque era mentira, né? Que ela não ia me dar. Aí ela foi e me deu, só que no fundo ela não me deu no aniversário. Ela me deu antes do aniversário. Mas ainda ela me deu um chaveirinho muito fofo de picolé. Que a mãe dela mesmo que fez. Eu não tô ativando aqui, galera. E daqui a pouco eu volto com vocês, quando estiver ativado. Galera, está voltando tá pegando ponto. Tá pegando ponto, olha. E está pegando o ponto, só que também ainda muito grudento, né? Então tem que deixar mais pegar ponto. Né? Olha isso. Então, só mais umas gotinhas, 2 gotinhas. Gente, até teve um aniversário ali, tá cheio de mesa, depois eu mostro pra vocês. Mas agora não vai dar, né? Eu tô mexendo isso aqui. Gente, vou ver aqui como tá. Nossa, gente, saiu voando isso aqui. Aí tá ali aquele negócio ali. Galera, eu tô aqui. Mas eu vou botar o brincadão nas minhas mãos aí. Quando eu vou mexer, não vai ficar muito, né? Mas assim. Vou botar aqui na mesa. E daqui a pouco eu vou com vocês quando ela estiver mais boa. Galera, eu voltei aqui. E olha como ficou. Ficou boa. Muito boa. A gente vai avaliar agora tudo dela. Vamos avaliar a esticação. Olha, a esticação dela vai até o final da mesa. Agora vamos avaliar o clique. Pronto. Agora vamos avaliar o flip. Nossa, mano, pra fazer o flip bateu no celular. Eu acho que isso é flip. Agora vamos ver o Google Pop. Cansa muito, sabe? Muito bom em falar esse negócio de slime, não. Tá muito boa. Agora vamos tentar fazer a bolha.
Galera, eu acho que eu não vou conseguir porque eu sou muito ruim fazendo bolha. Eu nunca consigo. Só bem raro. Ó, fiz! Tô meio pequena, mas eu consegui. Foi linda. Já volto com vocês. Como eu disse, amor, está aqui a slime. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um grande beijo pra vocês. Se inscrevam no canal, deixe seu like. Me sigam no meu Instagram, que é ana.lidiano. E no meu TikTok, que é @analidian117. Me sigam lá, que tá muito legal. E tem coisas muito legais nos dois. Então, um grande beijo e tchau!